E aí, jovens, firmeza? Começando aqui mais um vídeo de Tale of Mortal com o nosso querido Cutucador. Ele que vai dominar o continente aí, o mundo do Tale of Mortal. E lembrando, né, não esqueçam de deixar aquele like, deixar aquele comentário no final do vídeo e compartilhar com seus amigos que curtem Action RPG e curtem esse mundo de Wuxia. Começamos aqui já com o torneio, né? Já passou 2 anos aí desde o último torneio da seita, né? No último torneio a gente tava no começo do Enlightening, na primeira camada. Nesse a gente tá na segunda camada. Ainda não estamos no nosso ápice, né? Do nosso personagem aqui na camada de Enlightening. Mas assim, tem grande chance da gente passar, porque nós ainda, né, conseguimos treinar defesa, treinamos ataque, treinamos várias coisas aí. E o nosso personagem não tá de longe de estar fraco, né? Como tá falando, né, nos outros vídeos, a gente estando na primeira camada de Enlightenment, a gente tá derrotando inimigos, NPCs, na terceira camada de Reborn. Isso quer dizer que, com certeza, é o reino mais forte que eu estive até então, né, como eu posso dizer, com as habilidades mais fortes e tudo mais forte, porque em todas as outras vezes, quando eu estava na primeira camada, eu não conseguia derrotar alguém na última camada, né, do reino posterior. Isso é bem complicado. Dessa vez nós estamos conseguindo fazer isso. E eu acho que talvez até uns transcendentes aí, se aparecer, a gente consegue, dependendo, né? Se for fraquinho, a gente consegue derrotar, né? Mas ainda tem uns caras que a gente não consegue, já matamos vários aí. Capítulo passado eu devo ter derrotado pelo menos uns 6, 7 Reborns, né? Fora os caras do Soul Formation e afins. Mas vamos lá, né? Vamos lá. Lembrando que ganhar um torneio da seita como um discípulo é uma das metas que eu quero atingir antes de virar um Elder, né? Porque lembrando, a partir do momento que eu virar um Elder, um grande Elder, eu não vou poder mais participar desse torneio. Aí eu já vou estar buscando outra coisa. Eu vou estar buscando virar um líder da seita, tá? Vamos lá, não preciso se preocupar, vamos lá. Minha intenção, após ganhar o torneio, eu já ganhei o torneio da cidade, né? O torneio da seita, eu quero ganhar ele pelo menos uma vez. A partir do momento que eu ganhar dele uma vez sequer, eu já fico meio que liberado para virar um Elder, né? Um grande Elder e, né, posteriormente o líder da seita. E eu quero fazer isso depois, né? Eu quero fazer isso o mais rápido possível para conseguir participar da guerra como alguém que vai atuar na linha de frente, né? Não vai só ficar lutando lá fora. Lá fora vocês já viram que eu já dominei várias vezes, só que o problema é que minha seita não ganhou nenhuma das batalhas, porque a líder da minha seita é bem ruim, ela é bem mais fraca do que eu, né? Vamos lá. Ninguém falou nada comigo. Dessa Junior. Tem um lance também, tem uma coisa que eu quero fazer. Se eu não ganhar esse torneio, vai ser uma das primeiras coisas que eu já vou começar a buscar, tá? Eu quero buscar a terceira camada. Depois que eu buscar a terceira camada, já vou correr atrás disso. Como nos outros capítulos nós fizemos as coisas mais difíceis que tinham pra fazer, quero ir lá na Fallen Valley. Eu precisei ir na Fallen Valley 40 vezes lá. A gente juntou até 50 Netherbrief lá pra enfrentar o Sanyua. A gente ainda não tá forte o suficiente pra derrotar ele, mas conseguimos lá melhorar nossos artefatos, outras coisinhas mais, né? Não tem muita mais coisa pra fazer, tá? Além de se focar na seita. Meu personagem tá forte, eu não lembro se tem alguma coisa ainda pra eu treinar, mas eu acho que as coisas principais já foram treinadas. Talvez mudar o meu especial, encontrar um especial novo ou algo do tipo, mas de resto tá... A gente já tá bem forte. Oh, louco! A nossa seita já tá meio ganhando da seita que é a mais forte. Será que a nossa seita ganha? Opa! Vai depender de mim? Lembrando que essa aqui era a seita mais forte, tá? Do reino. A seita mais forte daqui. E até uma das seitas que eu ataquei,
Eu ataquei tipo as bases de recursos delas várias e várias vezes, vocês viram, e tem algumas vezes que vocês não viram também, que não ficou no vídeo, pro vídeo não ficar muito longo. Eu ataquei várias vezes, pra quê? Pra diminuir os recursos deles, pra as pessoas, as pessoas daquela seita saírem de lá. E toda vez que eu encontrei alguém veio me atacar dessa seita, eu matei ele. Simplesmente, tá? Eu ainda não tô sendo ativo, eu estou sendo reativo, tá? As pessoas que estão vindo me atacar, eu tô matando, eu não tô caçando ninguém. Se eu perder esse torneio da seita, provavelmente eu já comece a caçar. Talvez se eu ganhar também eu comece a caçar, tá? Mas vamos lá. Vamos ver se esse cara vai dar liga. Acho que não, hein? Acho que não, hein? Ah, o cara é do Enlightenment, tá vendo? Os caras do Enlightenment, eu acho que não tem... Talvez dê uma briga ainda muito favorável pro meu lado se eu encontrar um Heaven Chosen da terceira camada de Enlightenment, tá? Agora, sim, eu acho que eu não tenho... Eu tenho chances, assim, 80%, 70%, 80% de chance de derrotar qualquer cara no Enlightenment. Os caras do Reborn, eu só não consegui derrotar cara do Reborn até agora, que eram Heaven Chosen. O resto eu derrotei todos. Todos que vieram me enfrentar, pelo menos ali no cotidiano, né? Que vieram me atacar e tal. Mas assim, ó, nós ganhamos já da melhor seita, antiga melhor seita, né? Talvez mude agora, né? Do reino. Então isso aí já deixa a gente na vantagem. Como tem poucas seitas, a gente não consegue dar um comeback, né? Se a gente perder essa primeira luta. Se a gente ganhar a segunda, a terceira, como não tem batalha, a gente já ganha também, a gente fica em primeiro. É simples assim. Essa aqui é uma seita que ela é mais fraca. A gente sempre ganhava dela, tá? Pelo menos a maior parte das vezes, creio eu. Ó. Tá vendo? Agora as coisas que a gente fez tá dando fruto aqui. Os caras no nível Soul Formation, do Soul Formation dos outros. Legal que a máquina coloca tipo, os caras no mesmo nível, né? Lightning e tal. Da minha seita aí, apanhou. Tipo, eu recebi muitos tesouros, não sei se vocês perceberam, mas eu recebi muitos tesouros já na primeira luta. Isso já meio que quer dizer que os Elders estão... A máquina, né? A máquina por si, né? A inteligência artificial que tem nesse jogo aí, por trás desse jogo, já tá me considerando o melhor, né? Porque, cara, eles me deram muito item. Normalmente eles não dão tanto item assim nas primeiras batalhas, né? E ganhamos a segunda luta também. A terceira a gente ganha automaticamente, porque, né? Na terceira batalha a gente não tem como enfrentar mais ninguém. Ó, já ficamos em primeiro. Ou seja, a minha seita já ganhou como a melhor seita, tá? Agora, pro torneio individual, eu espero não dar uma cagada que nem na última vez. Na última vez eu fiz uma nossa, fiz uma besteira do caramba. Cara, eu vou direto. Não, foi um outro cara da minha seita. Deixa eu passar rapidinho, já vai vir a mim. Só o cara da minha seita perder que eu vou entrar. Vale, ele tá enfrentando os caras do Juanink. Esse aqui é um Heaven Chosen e Enlightenment. Vou ir passando direto aqui porque já ele pode perder a qualquer momento. Aí eu já vou entrar, né? Ou não? Eita, ele tá tomando dano, hein? Eu sabia que eu tinha que entrar primeiro, cara. O cara da minha seita tá no pau. Opa, apareceu um fortinho lá da outra. Na minha vez. Apertar F3, dano de tecnologia. Tá, posso apertar.
apertar F4 aqui, acho que vai ser uma boa. Vamos ver quantos que a gente ganha, hein? Vai vir Chosen e Lightning. Isso aqui pode ser difícil. Tá com um escudinho chato, hein? Ah, cara, outro cara de água, velho. Eu acho que é o mesmo cara que ganhou de mim na outra vez. E é do... Eu vou matar... Cara, eu vou tentar caçar esse cara. Jing Leren. Me ferrou pra caramba. Esse cara de água aí não dá, velho. Tipo, enquanto eu tento chegar perto dele, ele já tá me dando dano. Me dando dano. Aí, putz. Bom, minha seita ganhou. Já é uma melhoria aí, mas eu não consigo ganhar. Como eu falei, eu quero ganhar pelo menos uma vez o torneio antes de virar um Welder, né? Eu vou ficar forte e vou ir atrás desse Jing Leren aqui. Sabe qual é bizarro? Quem ganhou da minha seita desse cara era uma mulher que não é Raven Chosen e ela também tá no Enlightenment, tá ligado? Só que assim, as habilidades delas acertou ele várias vezes. O lance das minhas é que eu dou dano dele. Só que eu não consigo chegar perto dele. Ele praticamente, eu chego perto, ele vai pra longe, tá ligado? Enquanto a gente, eu, tipo, tá nessa muvuca, né? O golpe dele é automático. Cara, pra mim, esse golpe aí que ele fica automático de água é o mais roubado do jogo. Se vocês virem falar assim, ah, tem um outro golpe mais roubado que ele, eu acho difícil, tá? Eu não vi até agora. Porque assim, o dano dele não é alto desse golpe, mas só que ele é meio que automático se você tá no range dele. Então, o cara, ele fica dando, tipo, ele estando longe ou estando perto, ainda mais que ele tá numa arena aqui, né? Estando longe ou estando perto, ele tá me dando dano. Entendeu? Pra eu conseguir aguentar o golpe dele, eu teria que estar... ou conseguir colar perto dele muito fácil, ou eu ia ter que ter uma resistência extremamente alta ao ponto de eu tomar quase nada de dano dele, porque ele fica dando a cada menos de um segundo. Acho que a cada milésimo ele tá dando um dano em mim ali. Obviamente, parece tudo de desculpa, né? Mas aquele cara ali, eu acho que foi ele, o mesmo cara que me derrotou na outra vez. Mas aparentemente minha seita também vai ganhar aqui, né? Vai... Ó, esse cara já ganhou 4 vezes. E ele é um Lightmint normal, isso que é bizarro. Mu Yashang. Minha seita ganhou e Mu Yashang ganhou também da minha seita. Que já é um negócio bom. Minha seita, ela conseguiu dominar aqui. Nesse ano ela dominou. Fica em quarto. Não é um lugar também horrível, né? Nossa, os participantes da outra seita aqui, ninguém conseguiu participar. Que doido. A Sian Shemeng, não, tá vendo? O mais forte de lá é esse Jing Leren mesmo. Começar a caçar esse cara. Esse cara tá na minha lista. Mas antes disso, vamos ver aqui o que a gente ganhou. Ó, já tem uma batalha nas ruínas aqui. Já vamos pra batalha de novo. Por até que já apareceu logo em seguida do torneio. E depois a gente vê a recompensa dos dois, né? Se nós ganharmos isso aqui também. Ó, dessa vez tem 4 caras.
Tipo, a outra seita, as outras seitas, elas estão enfraquecendo de certa forma. Uma é por conta daquele desastre que tinha antes, né? Que era o Tiangu. Aquele desastre lá de Tiangô, ele ficava falando de tempos em tempos que vários cultivadores morreram para ele, né? Eu acho que efetivamente ele mata cultivadores porque o número de cultivadores parece diminuir nessa região. Mas ao mesmo tempo eu não tenho certeza se isso é verdade, porque, tipo, por exemplo, nenhuma. Mas a minha esposa não morreu do nada pra ele, né? Ou alguém que eu conhecia. Bom, ganhamos várias coisas. Opa! Um ultimate, aí sim, mas não é o ultimate que eu uso. Ultimamente usa a Celia de Meridians. É. Daria pra usar? Daria pra usar. Eu teria que mudar muita coisa. Mas vai ficar aí, né, guardado. Muito bom, muito bom. Várias coisas pra dar de presente, várias coisas também pra. Pra vender, não sei se eu vou vender mais nada, cara, porque eu tô com muita grana já. A grana tá aumentando assim de uma forma muito absurda. Talvez eu use só pra dar de presente para as pessoas da minha seita mesmo, pra, né? Você fazendo isso vai começa a aparecer mais pessoas te dando presente de tempos em tempos. Então vamos lá, gente. Quais os objetivos que eu tenho para esse capital? Objetivos concretos. Não consigo ganhar o um torneio. Mas é um negócio que eu já tava com a impressão que eu ia ganhar, porque eu lembrava que tinha um cara que era muito chato na outra vila que eu enfrentei. Eu vou ter, provavelmente eu vou ter que levar ele fora do torneio, porque o torneio é um pouco mais punk, né? Talvez eu enfrente ele fora do torneio, sei lá, dê alguns debuffs nele de alguma forma. Não sei, vamos ver o que eu vou fazer. Eu tenho dois objetivos. Um é derrotar o líder da outra seita. Dessa outra seita aí que é a segunda mais forte, né? Agora minha seita é mais forte, agora a outra é a segunda mais forte. Derrotar o líder da outra seita, que é o cara que mais me atazonou quando eu tava no outro reino. Obviamente, eu tenho que continuar fugindo de um cara que tá aparecendo de vez em quando aí, que ele é do. De, ele é um Reborn. Ele é um Revenchosen Reborn. Aquele cara ali não tem como. Não. As chances de eu conseguir matar eles são mínimas, assim, mínimas. Minúsculas. São irreais, pra ser sincero. São chances irreais, assim, que eu tenho de ganhar daquele cara. Só pra ter ideia, ele tem que ser 5.700 de ataque. É tipo o dobro do meu ataque. Talvez eu consiga dar um dano nele, mas ele me dá muito dano. Tipo, qualquer coisinha que ele me dá ia acabar comigo. Mas isso é um dos nossos objetivos, tá? Derrotar o líder da outra seita. E o outro, ir pra terceira camada. Provavelmente eu vou tentar ir na terceira camada antes de enfrentar ele, tá? Depois disso, qual seria o objetivo? Basicamente o torneio. Ganhar o torneio e enfrentar o Sanyo. Fora isso, a gente não tem muito mais objetivo para fazer, tá? Porque depois que eu ganhar o torneio, né, eu vou querer virar o líder da seita e depois eu vou ver o que dá para fazer sendo líder da seita. Quando acabar o que der para fazer sendo líder da seita, não vai ter mais nada pra gente fazer enquanto não lançam o.
Não lança um novo patch, né? Bom, olha aqui uma das minhas parceiras, tão bichu, já tá querendo aqui que eu escolha o próximo destino dela. Olha, isso aqui é bom, hein? Toda vez que ela solta uma habilidade especial, ela tem 50% de chance de lançar um orbe de eletricidade. Isso aqui é foda. Interessante. Starlight. Isso aqui é só para ultimate. Deixa eu mandar isso aqui para ela. Cara, ela tá evoluindo. Está evoluindo. Caramba, ela tá no Enlightenment já, ela já tá pensando em passar pra Reborn, é isso? Ah, não entendi direito não. Falta 2 meses aí pro torneio da cidade, esse torneio na outra vez eu ganhei 2 vezes, né, porque eu dei um bizil aqui no jogo. Eu tô fazendo um negócio, como eu peguei vários manuais, lendários, míticos e tal, eu tava dando alguns desses manuais pra transeuntes, alguns da minha seita, alguns que não são da minha seita, simplesmente pra ter algumas amizades, né? Será que eu vou mandar? Também. Essa aqui tá pronta. Eu dei pra um cara que tá quase morrendo, né? Mas beleza. Vai ter esse torneio aí em breve, enquanto isso eu estou fazendo uns treinamentos aqui também. De energia, se eu conseguir treinar essa habilidade de energia até o máximo, e depois que eu treinar eu conseguir uma bela quantidade de energia aqui nos pontos em si, se eu conseguir... Eu acho difícil, mas se eu conseguisse uns 1000 daqui, eu acho que não chega a 1000, né? Se eu conseguisse 1000 aqui, eu... Na verdade, eu acho que eu ainda não chegaria nos pontos que eu ia precisar. Mas também aumentar a energia não é de todo mal. Já que treinamos essa habilidade, vamos colocar no máximo. Bom, chegou uma treta aqui pra gente. Isso aqui é treta. Cara, ela tá no Enlightenment. Olha, isso aqui é tipo um Heaven Chosen duro na queda. Isso aqui é difícil de se encontrar. É um Heaven Chosen Enlightenment e está muito mais forte do que os Heaven Chosen Enlightenment que eu já tinha encontrado. Isso aqui tem grandes chances de eu não conseguir, hein? Cara, ela tem muita vida. Isso que é bizarro, ela tem muita vida, mas o status dela, o atributo de vida dela não está nem treinado. Mas ela tá com muita vida. Aquela vida ali tá muito descomunal. O ataque dela aqui também não tá alto. Eu tô achando que quando eu chegar na terceira camada eu devo ganhar muito atributo. Essa aqui tem uma pequena chance, grande chance de eu não conseguir bater de frente com ela. Vamos ver. Eu vou tentar. Tem muita habilidade dela, né? Oxi, personagem. Entendi muito bem o que aconteceu, mas acho que deu uma... Ah, ela me colocou numa bolha, velho. Essa aqui eu acho que não vai dar, não. É, então não vai dar nem pra fugir. Tipo, eu dou dano nela, mas ela dá muito mais dano em mim. Tipo assim, o cara acima de 4 mil, até 3 mil e pouco... Aí dá, agora acima de 4 mil, esse tanto de ataque que ela tem aqui é meio bizarro. Quer dizer que eu conseguiria chegar a 4 mil de ataque estando eu no Enlightenment na terceira camada. Eu acho difícil isso. Mas também que pode ser algum status dela, né? Ah, tem um status para aumentar a defesa. Estranho, estranho. Parece que não vem Heaven Chosen fraquinho atrás de mim, não, hein? Pelo jeito não vem.
Deixa eu ver quanto tá meu ataque. Meu ataque tá 2830. Pra eu chegar a 4000, cara, difícil, hein? Eu acho que não existe essa possibilidade. Porque assim, o meu ataque ele já aumentou muito. Meu habilidade de ataque já aumentou. Ah, eu tenho que treinar a habilidade de resistência também. Treinar muita coisa, cara. Tem muita coisa pra treinar. A vida também eu tenho que treinar. Tenho que ver quanto que eu vou chegar. De vida que eu já consigo equipar. Ah, tem uns que eu ainda nem consegui equipar, né? Ah, esse aqui é só esse de defesa tá no soformation, tem que tirar ele. Esse aqui é Lightmint. Verdade, um dos pontos principais aqui também pra fazer é participar desse torneio, né? Que nem eu vou participar em breve. E pra conseguir treinar essas coisinhas aqui. Muita coisa pra fazer, cara. Consegui treinar? Consegui. É, só com um detalhe, né? Treinei, eu fiquei com menos vida porque ele não tá treinado. Tá, vou ter que dar um gás em algumas coisas aqui nos treinamentos, né? Não vai ter jeito. Não pensava que faltava tantas coisas assim, não. Como foi fazer uns tempos que eu não tinha. Tinha parado para treinar. Bom, agora vem um Reborn. Ele não é revanchoso. Aí que eu acho bizarro, tá ligado? Esse aqui é um cara que é Reborn. O status dele devia estar um pouquinho jogado mais para cima, né? E olha aí a vida dele: 53 mil. Ele tem uma vida só um tequinho maior que a minha. Por isso que eu acho estranho, tipo, ter um revanchoso no meu reino. Tenha 110 mil de vida, tá ligado? Acho muito exagerado, sei lá. E tipo, você olha os status dele, não tem nada demais, tá ligado? Não, ele não tem uma habilidade que tá fazendo ele ficar com aquele status. Esse cara é de alguma uma seita? Ah, uma das seitas que não são desse reino. Isso aqui. Quero nada não. Tô achando estranho até que tá aparecendo um pouco Reborn aqui pra enfrentar. Bom, chegamos já no mês do torneio aqui, só vou compreender essa habilidade aqui rapidamente. Com sorte aqui eu consigo um aumento legal aí de energia. Opa, por cada 4 skill points, sua energia máxima vai aumentar 1. Isso aqui é absurdo, hein? Aqui foi um aumento bom. Os outros ficaram mais ou menos. Assim, dá até pra fazer um reroll, mas como é só ponto bruto, eu acho difícil eu conseguir aumentar alguma outra coisa aqui. Ah, esse aqui dá. Diminuiu. Ah, apesar que isso aqui não tem nada a ver. Esse aqui pra mim é o mais importante. Cada 4 pontos de skill points eu ganho 1. Como eu tenho 2000, eu devo ganhar uns 500 pontos de energia só com isso. E eu já consegui equipar ela, né? Porque a outra era bem ridícula. E eu cheguei a 6 mil de energia. Se eu conseguir chegar a 6.600, meu ataque aumenta em 150. Compensava fazer um reroll ali, hein? Mas acho difícil eu conseguir mais do que isso. Bom. Eu testei algumas vezes aqui e o pior é que eu não consegui aumentar os status mais do que eles já estavam, né? Então, o meu limite ali foi 6 mil. Nenhuma vez que eu rodei passou de 6 mil, né? 6 mil de energia. Que é uma pena, só consegui chegar, eu consegui encontrar uma habilidade lendária voltada para dedo ou mítica, ou uma habilidade mítica
É, voltado, de energia, putz, ia ficar uma maravilha eu conseguir bater esses 6.600. Mas acho que quando eu passar de camada agora, talvez eu fique ou muito, ou eu chegue, ou eu fique muito perto desse valor, tá? E eu já tô enfrentando aqui meu mestre no torneio, que também é um lugar que a gente vai conseguir skill points. O lance dessa habilidade que eu peguei de energia, essa que eu tô atualmente, né? Ela aumenta a quantidade de energia baseada no quanto de skill points você tem. Então, assim, eu tenho chance de chegar em 6.000 se eu conseguir, 6.600, se eu conseguir aumentar muito meu skill point, mas só que eu teria que aumentar um número absurdo. Eu acho que, tipo, eu ganho um a cada quatro skill points, então eu teria que aumentar 60. 600? Não, pelo menos conta aqui eu teria que aumentar 2.000 e 2.000 e pouco de pontos para conseguir 6.600 só com esse atributo, né? Bom, praticamente por enquanto tá tranquilo. Se não vier aqueles revanchos totalmente roubados, né? Tá ótimo. Nossa, que foi muito rápido. De forma geral, eu estou extremamente forte, né? Tô, sei lá, acima de 95% aí dos caras no Enlightened. E boa parte aí dos caras do Reborn. Pô, eu vou ter que enfrentar duas lutas contra o cara não. É, esse cara aqui é um pouco mais forte. Pô, se ele não tivesse me dando alguma coisa boa aqui, pelo menos. Imagina se ele dá o item que eu preciso. Esse cara era só formation? Não é Lightning. Eita, nem vi os status dele. Só que tinha uma chancinha de. Eita, a galinha. Ah, aquela ali é um destino, né? É, esse cara aqui ele tava bem mais perto do meu status. Eu vejo os caras com um ataque absurdamente alto, mas você vai ver as habilidades dele não tá nem treinada, não sei de onde que tira esses status. Tá tão muito alto. Bom, ganhei mais um torneio aqui dos imortais. Esse torneio aqui já dominei, né? Ah, deixa eu salvar antes que bugue que nem na outra vez, né? Eu tenho que enfrentar o torneio inteiro de novo. E consegui mais 360 de skill points. Não é ruim. Deve estar aumentando minha energia também. Aumentou minha energia. Com certeza não é ruim. Nós vamos já conseguir colocar mais uma outra habilidade. Deixa eu tirar essa habilidade da Mana Cinti aqui.
energia. É o que eu poderia treinar. Existência espiritual, acho, né? Esse cara de novo, como eu já tinha falado pra vocês, né? Esse cara aqui, todo o capítulo ele tá aparecendo, me atacando. Esse cara não tem como matar, tá? Isso aqui é... esse cara aqui é uma afronta. Esse cara aqui tem 5 mil e pouco de dano. Cara, esse cara aqui ele não deveria existir. Ele tá no Reborn. Ele é um nível muito alto pra eu, né, tentar lutar, enfrentar ele. É bom que eu consigo fugir. Se eu não fugisse, seria tipo morte certa. Toda vez que eu encontrar ele, eu morreria. Bom, ajudar mais uma batalha por recursos aqui. Foda, eu só queria treinar. Mas só que essas batalhas de recursos, eu tenho grande chance de vir uma habilidade que eu esteja precisando. Uma habilidade lendária. De arte marcial de dedo, né? E uma habilidade da mente, ou uma habilidade especial também, que eu também estou precisando. Mas assim, eu não tem como eu recusar praticamente, tá ligado? Aí dessa vez só tem dois caras. Sem contar que vai melhorar, melhor aceita de uma forma geral, né? Nossa, ela morreu muito rápido. Nossa senhora, coitado. Ah, os caras já estão dominando ali. Tá, só tá faltando um cara. Maravilha. Ah, tá vendo? É uma habilidade boa, mas só que de light. Ah, o um negócio que eu acabei fazendo em off, mas ainda durante esse, né, gravação desse vídeo. A habilidade que eu acabei de treinar, eu acho que ela não é mítica. Para cada habilidade lendária ou mítica que você equipar, sua energia máxima vai aumentar 89. Eu acho que eu encontrei a habilidade que eu tô precisando, hein? Eu acho que é exatamente essa que eu tô precisando. Ela vai aumentar tanto minha energia quanto meu ataque. É essa. O único ruim é encontrar ela, né, logo depois de eu acabar de treinar uma habilidade de energia, né? Acabei de treinar. Tá vendo? Uma batalha de recursos aqui, né, que já vai me adiantar pra caramba. Outro Reborn! Na primeira camada, mais um Reborn. Mais um se ela ajoelhando aí, né? Mas aqui já é um Reborn, o amigo dele aqui já é um Reborn também. Mas esse cara é de uma outra seita nada a ver, então...
Só segue a estrada aí. Todos esses repórteres que estão vindo me atacar, eles não são dessa região. Já tô achando que é amor, hein? Passou 2 meses, o cara veio de novo aqui, aí é foda, cara. Olha esses status. Olha o status desse cara. Eu tô querendo chegar a 6.600 de energia. Esse cara tem 24 mil de energia. O ataque dele é 5.800. Eu tô com 3.100 por conta de buff ainda. Mas beleza, o cara é reborn, leite e tal, né? Raven Chosen, mas. Cara, tá meio exagerado aqui os status dele. Tá muito exagerado. Tipo, ele nem completou de treinar as coisas dele e ele tá com status desse. Você tá louco. Que isso? Como enfrenta um cara desse? Bom, né? Como posso dizer, né? Estou ferrado. Ah, se contar que ele tem título. Toda vez que ele me encontra, ele me dá debuff e tal. Ó, tiro um da barreira dele. Até eu tirar a barreira dele. É só esse cara comprar uma montaria e ele ficar mais rápido do que eu, que já era. Acabou minha vida nesse jogo. Sim, esse cara pode fazer eu fugir, mas a família dele, o resto, tudo, vão se ferrar. Eu não sei se cheguei a falar, mas eu consegui colocar minha habilidade de dedo em si, né? No máximo. Estou aqui com 623 de habilidade finger, né? Isso aqui é muito bom, já chegamos no máximo disso. E teoricamente seria o máximo disponível até então, né? Bom, treinei aqui a habilidade. Tem uma coisa assim, no geral, essa habilidade é uma habilidade mítica, mas ela é voltada para dedo, não é voltada para dedo. Então, assim, se eu quiser dar reroll nas habilidades, né, vou gastar, tipo, vou conseguir no máximo dar reroll em uma. Só que, o que que tem de bom aqui nessa habilidade? Primeiro, para cada habilidade lendária ou mítica que eu equipo, ou seja, basicamente todas as minhas habilidades da mente, tirando essa aqui, que é muito boa, mas ela é rara, né? Ou seja, todas as minhas outras habilidades, eu acho também meu ultimate ele é épico e tal, mas todas as minhas habilidades, você conta todas elas aí, deixa eu até ver aqui, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 para cada habilidade que eu tenho, ou seja, 12 habilidades que eu tenho. Essa habilidade aqui que eu acabei de treinar, ela vai me dar 89 de energia, isso do jeito que ela tá. Se eu deixar ela mítica, ela vai me dar mais energia ainda. Então, aqui, do jeito que ela tá, ela, no máximo ela dá 400, mas esse valor pode aumentar mais ainda. A outra que eu estava treinando, ela podia me dar bastante também por conta desses pontos, né? Para cada 4 pontos de skill point, você ganha um de energia. Do jeito que eu tava, eu acho que eu tava ganhando 600 pelas contas que eu tinha feito. Que assim, não, 500 mais ou menos que eu tava ganhando com essa habilidade. Com essa outra eu tenho um potencial de ganhar mais. Fora que ela é uma habilidade mítica, né? Habilidade mítica ela pode chegar a níveis superiores. Vamos rodar a primeira vez. Só tem uma habilidade aqui que valeria a pena dar reroll, né? Se ficasse pior que essa. Opa! Já conseguimos dar essa aqui mítica. Ó, as outras não foram muito bom. Muito bem. Mas assim, como ela tá, os resultados estavam bem ruim, cara, só isso aqui já ajudou pra caramba. Agora, olha o negócio, eu não tinha visto. Ela tem a mesma coisa que a outra habilidade tem também. Pra cada 4 Spiritual Points. Ah, não, não é, a outra é Skill Points, né? Essa aqui é Spiritual Root. Putz, isso aqui vai ser mais ou menos, hein? Eu não tenho tanto não. Mas isso aqui já ajuda, por quê? Para cada ponto de artes marciais espirituais, né? Habilidades elementais, né? Que eu chamo. Eu vou ganhar 1 de energia. Isso aqui é fácil de aumentar. Por quê? É só eu comprar as Spiritual Fruits de elementais, né?
facinho de aumentar também. Isso aqui já vai me dar um... Mesmo eu tendo pouco, já vai me dar um boost extra. Eu tenho duas habilidades aqui que vai me dar um boost muito alto. Tá? Essa aqui vai me aumentar no máximo 670, né? É... Que nem tá escrito aqui. Agora, essa aqui, ela pode aumentar infinitamente, dependendo da minha spiritual root. Mas assim, o resto dos status ficou um lixo, tá? Talvez do jeito que tá aqui, nem... Talvez eu não passe da outra habilidade. Agora aqui, essa aqui é um negócio que eu achei interessantíssimo, que seria muito bom eu ter ele numa forma mística. Para cada um de energia que você usa ao lançar uma skill, você recebe um ponto de escudo. Isso aqui é roubadíssimo. Isso aqui é muito bom. Eu tô lá lançando minhas habilidades especial, ultimate, gasto pontos de energia. Eu vou ganhar uma sobrevida, né? Que seria um escudo. Mas vamos tentar dar uma olhada aqui. Quando eu equipar, eu tô com quanto de energia? 6.140. Tem chances ainda de não passar o tanto que eu tenho. É esse? É esse, né? Cadê? Isso aqui. Já aumentou meu ataque, quer dizer que aumentou minha energia. Foi para 7.538 de energia. Cara, meu Spiritual Root até que tá alto. Eu lembro que eu comi um item que ele aumentou 30 em cada Spiritual Root. Coisa assim, né? 30 ou 20. Então ela até é tão alta. Então a cada 4 que eu tenho aqui, eu ganho 1 de energia. E eu consegui passar o valor que eu precisava. Aí aumentou meu ataque. Eu tô sem buff nenhum e eu tô com 3 mil de ataque. Tá? Agora vou até tirar. Essa aqui é uma habilidade de energia, né? Vou tirar ela. Perdi 185. Agora, por que isso? Por que eu tava buscando isso? Né? Já até atingimos o nosso ideal, tá? Não faz muito sentido pra mim eu colocar mais pontos aqui ou tentar dar reroll, a não ser se for pra aumentar essa última habilidade lá, né? Que é da escudo. Eu vou até tentar, mas do jeito que tá já estaria ótimo. Vou até desaprender essa outra habilidade. E... Por quê? Porque tem alguma habilidade minha, eu acho que essa minha de ataque, essa. Quando sua energia máxima chegar a 6.600, seu ataque vai aumentar 185. Então ela me dá um bônus de ataque por aumentar minha energia. Essa aqui é outra habilidade que eu poderia dar um reroll, que talvez eu conseguiria melhor status, mas o status dela já tá bom demais. Dificilmente eu vou conseguir aumentar mais do que tá. Mas, cara, já conseguimos um belo de um buff aqui, conseguimos várias coisas, só em uma habilidade só. Muito bom. Bom, tentei dar um reroll aqui na habilidade, incrível que pareça, deu uma bela de uma melhorada. Ó, temos um aumento de uma que estava em comum, foi para lendária, outra que foi para mítica, outra que foi deu uma piorada nessa aqui. Essa aqui foi para quase perfeita, então, nossa, já compensou, né? A perda. Essa aqui deu uma piorada, mas ela foi para lendário, tá? Então, o máximo que eu vou ganhar é 600, então perdi uns 70 aqui, que eu já com certeza já tinha atingido o máximo, né? Essa aqui foi para 240, outra mítica. Essa aqui também foi, outra mítica. Essa aqui que também é bom, que é dos Spiritual Roots, foi para mítica. Então, assim, melhorou demais. Essa aqui deu uma piorada, mas essa aqui daria poucos pontos. E essa do escudo deu uma aumentada. Não aumentou tanto, mas já deu uma aumentada. E essa aqui também aumentou para lendária. Então, assim, provavelmente eu passei de 8 mil de energia. Então, continuou com a mesma quantidade, olha só. Que estranho. Mas beleza, o que me importa ali mesmo é que eu aumentei a energia, né? Porque o escudo, né? Aqui não importa eu ganhar, né, uma quantidade alta de energia. O que importa mesmo é passar de 6.600 para ativar o outro atributo lá, né? Mas isso aqui já ajudou porque tem aquele atributo de escudo que eu gostei dele, tá? Para cada ponto de energia que eu gastar, eu vou ganhar um escudinho. Isso já vai me dar uma sobrevida nas lutas legal. Bom, terceira batalha de recurso desse capítulo. Bora lá. Só pra vocês entenderem até o meu modo operandi aí, né? Eu tô indo em todas as batalhas de recursos que tem, meio que na intenção de melhorar minha guild e piorar as outras guilds, né?
De certa forma, a gente tá até contribuído para a derrocada das outras guilds aí. Vai vir um cara pra cá já já. Ó, ganhei um escudinho, tá vendo? Tem um escudinho aqui. Por conta de eu usar. Matar esse cara. Vou usar meu especial. Oxe, o cara fugiu. E ganhamos. Está muito rápido. Cadê? Vamos ver o que a gente ganhou aqui de recompensa. Se essa uma coisa boa de novo é. Bem pequena. É. São coisas boas no geral, né? Mas não são coisas boas para mim. Agora essas frutas, como eu cheguei no máximo de habilidade dele, qualquer fruta que eu pegar eu vou simplesmente consumir, porque no geral vai aumentar minha média de atributos, né? De elementos. Isso no geral é frutífero, né? Bom, mais um reborn aqui, que era minha cabeça. Mais um reborn indo para o saco. Vou ter que trocar um pouquinho de artefato, hein? Vou trocar pra mim aqui. Esse artefato especificamente aqui é reto pra. Dá dano. Oxi. Ganhei vários alquimistas porque minhas ults aumentaram. Não faço a mínima ideia porque aumentou minhas ults. Não sei por que aumentou minhas ults. Juro que eu não vi. Ganhei vários alquimistas porque 3 chegaram ao nível 100. Não comi fruta, não comi nada e tipo, chegou instantaneamente ao mesmo tempo. Por quê? Não sei. Mas eu ganhei umas frutinhas aqui, também vou comer e vou aumentar mais ainda, né? Mas como sempre, né? É ótimo porque tá aumentando minha média. Aí, ganhei mais um. Mas vamos que vamos. Bom, meu determinamento, já pediram pra ajudar de novo aqui na batalha de recursos. Vamos lá, né? Eu estou quase finalizando o treinamento, falta pouquíssimas coisas. E depois eu vou poder me dedicar a avançar de reino, né? Então não dá para fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Bom, tá com pouca gente aqui, hein? Chegou tomando crítico. Acabou. Foi extremamente rápido. Tá, meu parceiro não tá conseguindo encontrar o Blade of Soul Formation. Eu que não vou ir atrás de fazer, né? Muito demorado para fazer. Pô, veio 2 itens míticos dessa vez. Só que 2 itens que não servem nada para mim. Nossa, se viesse um de ataque ali, que é focado em habilidade de dedo, nossa, aí eu tinha estourado. Aí ninguém ia me parar. Bom, terminei de treinar tanta habilidade aqui de vida, né? Vou até colocar aqui pra compreender. Essa aqui é uma de vida, não é de dedo, né? Então não vai dar pra ficar fazendo tantos rerolls nela.
Qualquer coisa que vier de a mais aqui já tá ótimo. É, mas veio bem ruim, hein? Minha Nossa Senhora. Puta, tinha um que eu podia ter feito reroll ali. Bom, isso aqui já foi bom. Nossa, já tá ótimo. Tá ótimo, perfeito. Eita, eita, eita! Acho que veio um pouco bom demais, hein? Tem algumas coisas nessa habilidade aqui interessante. Ah, isso aqui, ó, quando você. É, para cada monstro de elite, quando que eu estiver lutando contra, eu vou começar a encher minha vida em 200 e pouco. Isso aqui é legal. Aí, aqui, essa vida aqui absurda que eu ganhei agora. Quando você lutar contra o cultivador de um reino superior, incluindo um estágio superior, né, uma camada superior, sua vitalidade vai aumentar em 8 mil. É o mais que acontece eu enfrentar cada recorde, então minha vida vai aumentar em 8 mil nessas lutas. A vitalidade aumenta 2 mil aqui, por cada aliado, excluindo você, né, num campo de batalha, sua vitalidade vai ser restaurada em 105 por segundo. Isso aqui é ótimo para as guerras e tal, né? Ah, é que vida pra caramba, vida pra caramba, vida pra caramba. Quando você está no último estágio, ou seja, na última camada de um reino, sua vida, a vitalidade máxima vai aumentar em 5.182. Ou seja, eu vou avançar aqui minha camada já já, eu vou ganhar 5 mil de vida. Mais 5 mil de vida fora isso aqui, né? Isso aqui dá pra voltar. Acho que o resto. Caramba, deu pra voltar dois aqui. Perfeito. Perfeito. Esse aqui deu bom, mas ele já tava muito bom, né? Ele tava bem melhor. Então vamos ver quanto que vai aumentar pra minha habilidade anterior. Cara, isso aqui foi. Ficou ótimo demais, tá ligado? É muita cagada vir tantos assim. É, consegui equipar, né? Deixa eu ver, eu tô com quanto de vida? 51 mil de vida aqui, hein? 51 mil de vida. 57 mil, aumentou 5 mil de vida, sendo que vai aumentar mais 5 mil quando eu mudar de camada. Então eu vou ir para 60 mil e logo mais. Eu vou tirar esse outro, né, para não me confundir. E esse aqui é de existência espiritual, que é outro que eu já deixei treinado. Aí só falta eu compreender ele. Opa, desaprender não. Compreender. Esse aqui é de dedo, então dá pra dar vários rerolls neles tranquilamente. Tem algumas coisas que é de um série de, um série de merídias e outras coisas, né? Mas tem muita coisa aqui também de Inner Impitness, né? Então, eu vou manter aqui o que melhorou. Vou dar mais uma vez. Não quero fazer nada muito perfeito, mas se eu tiver os status legalzinhos já tá ótimo pra mim. Ah, o jeito que tava antes aqui tava melhor. Esse aqui também tava melhor. Esse aqui tava melhor. Esse aqui tava melhor também. Esse aqui também, apesar que é de um série de merídeas, né? É, acabou meus pontos, caramba! Bom. Isso aqui melhorou muito. Vou tirar aquele de um série de meridians. Deixar esse aqui. Acho que já tá bom até. Antes de uma batalha chegar, você vai infligir 5. 5 inimigos vão ser infligidos com Inner Impitience. 5 inimigos aleatórios. Isso aqui é interessante. Esse aqui é o mais impressionante aqui. Toda vez que eu detonar um stack de Inner Impitience, eu tenho chance de receber um stack de um Seller de Meridias. Aí com essa habilidade aqui, eu poderia usar o outro ultimate lá. Que eu tenho, mas só que esse ultimate que eu uso, ele é tão roubado. Não, acho que não, nem vale a pena eu tentar
diversificar, né, meu, os poderes. Mas bom, já é uma habilidade ali de foda aqui, espiritual, resistência espiritual, né? Bom, deixa eu ver, eu tô com 535 de resistência espiritual. 668. Maravilha. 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 Já desaprender disso aqui. Eu acabei de enfrentar a Blue Spellcarpia, né? Ela dropa também alguns manuais pra gente do nosso nível, né? E veio um item de defesa aqui. Eu já treinei o item de defesa, já mostrei pra vocês quando eu treinei, mas só que esse que veio dela aqui, olha só. Fora os status normal, né? Tem um ali que para cada ponto de Feng Shui, sua defesa vai aumentar em 1. Para cada ponto de status de skill, sua defesa vai aumentar 1. E no último ali, para cada ponto de velocidade de viagem, né, que você tem, né, de travel speed, sua defesa vai aumentar 1. Então, eu tô com uma impressão que esse cara aqui vai fazer aumentar muito, mas muito minha defesa. Tipo, chegar a 2.500 mais ou menos, tá? Então, assim, eu tô inclinado a treinar isso. Eu tava meio que já me preparando para treinar essa habilidade aqui, que seria um substituto para mim especial, só que ela é uma habilidade que eu não gosto. Você já deve ter visto eu usando em algum momento, mas é uma habilidade que eu não gosto, que ela é muito difícil de acertar, tá? Minha habilidade atual, ela é tipo uma explosão enorme, né? Então ela é muito fácil de acertar. Tanto cultivador quanto inimigo normal e tal, e ela pode dar stun. Essa outra, ela também pode dar stun. O lance dela é que ela é mais difícil de acertar. Ela faz uma explosão parecida com a minha, só que pequena e numa área menor. Mas só que várias, uma na frente da outra. É como se fosse caindo várias explosões uma seguida da outra. Eu cheguei a treinar ela uma vez. Eu tenho até uma dela treinada, né, aqui, mas eu tô pensando em treinar outra simplesmente por ela ser do Enlightenment, tá? E era um dos gaps que eu tinha no meu personagem, que ele tá sem uma habilidade nível Enlightenment para especial. Apesar dessa atual que eu estou usando dar bastante dano, vou até guardar, eu também acabei pegando uma outra igual essa, né? Dar bastante dano. Ela é de um reino inferior, então ela vai dar menos dano que a, né, do reino atual. Então eu tava pensando já em treinar, mas agora apareceu essa aqui de defesa, né? E já viu. Bom, pessoal, coisa aconteceu aqui agora há pouco. Minha esposa foi atacada e morta, né? Morta, né, naquela, você já sabe, né? Dá pra reviver. Por Peng Hua. Cara sem seita. Até anotar o nome dele, que assim, agora é poucas, né? Como eu falei, se eu ver esse cara, ele some. Some da face da terra. Vou só fazer isso pra sumir com meus adversários, né? Cadê? Já fiz aqui, já fui atrás dos itens, né, pra fazer a elixir de reconstrução. E voltemos os nossos treinamentos. Bom, vamos ver onde a gente consegue chegar com essa habilidade de defesa aqui. Lembrando que eu, tipo, beleza, eu espero, né, que tenha uns atributos muito bons aqui, né? Mas esses três aqui que são descritos, né, que precisam de outras skills para aumentar, é esses aqui que eu quero mítico. Acho difícil, mas eu vou buscar isso. Ah, isso aqui também seria bom, né? Ó, do jeito que tá. Tá mais ou menos. Teve um lendário aqui no meio, né? Se qual habilidade ela é mítica, espera-se um pouco mais de místicos aparecendo aí, né? Mas seria melhor, né, ter um pouco mais de místicos aparecendo. Mas dá pra gente fazer um teste e ver quanto que ela aumenta em comparação à nossa. Isso que ela não tá upada legal, né? Lembrando disso, né? E essa outra aqui tá bem upada. Tô com outra defesa, 1858.
Aumentou 40, se eu não me engano. Aumentou 40, então assim, já conseguimos substituir a técnica mesmo a outra não estando tão boa. Maravilha. Bom, consegui fazer um reroll aqui que pareceu que ficou melhor, tá? Duas das técnicas que eu queria aqui ficaram míticas. Uma delas ficou um pouquinho melhor, né? Agora eu preciso de 9 Feng Shui para ganhar um de defesa. E essas aqui ficaram as duas míticas. Eu acho que isso aqui vai dar muito bom, tá? E o resto, algumas ficaram míticas, tal. Essa aqui eu voltei para mítico também. Cara, eu acho que ficou legal. Só essa aqui que deu uma diminuída, eu poderia substituir essa por essa? Poderia, mas não vou substituir por uma comum, né? Esse aqui vai fazer eu tomar menos dano que quem ataca de longe. E é um dano percentual, então vale bastante a pena. Olha lá, tá 1890 de defesa. 1917. Teve grandes melhorias aqui? Não, mas o lance é que tem alguns status meio que se ele aumentar, para aumentar esses pontos, né? O que eu queria mais aumentar lá era o relacionado com o Feng Shui. Teve um aumento aí de 60, 70 de defesa? Não foi um aumento tão grande assim. Esperava um pouquinho mais. Mas, por exemplo, esse de Feng Shui aqui, ó. Isso aqui me rendeu 40 pontos do jeito que ele tá. Se eu deixasse ele mítico, ele me render pelo menos acho que uns 100 pontos. Mas os outros valeram a pena aqui também. E no geral vai diminuir minha defesa nas lutas, né? Que me atacar de longe. Aqueles caras ficam atacando longe pra caramba. Tipo aquele que derrotou no torneio também, né? Ele vai tomar. Eu vou receber 10% menos de dano dele, né? Fora isso, eu tava pensando em upar aquela outra técnica de especial. Mas não sei. É uma técnica que eu não gosto muito de usar. Não sei se vai ser interessante eu pegar ela, mesmo ela sendo forte, tá? Ela também dá stun e ela também estoura Inherent Toughness, então é uma técnica boa, mas ao mesmo tempo, sei lá. Vou pensar ainda mais um pouco. Eu tô com bastante quest aqui pra fazer. Vou fazer ela e já volto. Vamos pra mais uma guerrinha de recurso. Chamaram novamente. Eu dei uma evoluída na minha habilidade marcial principal também. Só uma reroll nela, né? Acho que ela tá um pouquinho mais forte. Ela tá pegando uma área maior. Tô vendo de treinar uma outra habilidade especial. A gente vai ver se melhora ou não que a outra. Não adianta nada você ter uma habilidade mais forte que é mais difícil de se acertar. Eu lembro que eu não consegui acostumar com ela. Só que é muito fácil de acertar. Toda vez eu miro no cara que eu tô atacando, né? Mas. Nossa, eu chego no inseto já acaba com isso. Ainda nesse capítulo eu vou ver se eu consigo encontrar algumas certas pessoas da outra seita, tá? Mas o Reborn veio me atacar. Aquela minha habilidade que tá fazendo eu ficar com escudinho. É bem escudinho, né? É o escudo. Na verdade, o escudo é como se fosse uma sobrevida, né? Ela tá. De vez em quando ela tá absorvendo um dano absurdo. Bom, se eu treinar aqui a habilidade, pode ver que é uma das habilidades que eu já treinei antes, né? Eu sempre tô deixando aqui uma habilidade cada. Pra ter em mente aí quais habilidades que eu já conheci e quais eu não conheci, né? Eu vou até desaprender a outra. A do Gold Decor. Nossa, faz tempo que eu tinha treinado essa habilidade aí. E vou ficar com essa do Enlightenment.
Essa é a minha única habilidade do Enlightenment atualmente, vou treinar ela e já começar a usar, né? Ah, outro detalhe, eu esqueci de abrir o baú, não esqueci. Deixa eu usar isso, não consigo mais aumentar minha forja. Bom, dois itens míticos, nada pra gente. Olha isso! Olha esse cara! É outro cara que começou a vir me atacar. Ele é um ancião lá desse Genshin Sect. Olha o status desse cara. Esse aqui provavelmente eu não vou nem conseguir fugir. 916 anos de vida. O cara tem 241 mil de vida. Esse aqui é o personagem mais forte que eu acho que eu já encontrei até hoje. Acho que até os transcendentes que eu encontrei não tinha tanta força assim. Não lembro. Mas tipo, o ataque dele, 8 mil. Mas com certeza esse aqui é o mais forte que veio me atacar. Isso é certeza. 8 mil de ataque. Cara, 8 mil... O cara é vingativo ainda. 8 mil de ataque. Então alguns reborn que eu matei que deve ser da seita desses caras aqui. Realmente eu não vou conseguir nem fugir. Esse cara aqui é um... Nossa senhora. Só aquela habilidade de motion dele ali já me mataria. Cara, ele é um cara com título da outra área, da próxima área. Que doideira, cara. Que doideira. Isso aqui é uma coisa que eu acho ruim. Eu já cheguei a falar pra vocês, né? Tipo, esses caras de outros... Vai ter uma batalha da seta em 3 meses. Cara, eu já te dei esse item, velho. Bom, tenho que terminar de treinar minha habilidade nesses 3 meses. É, começou a acontecer algumas transformações aqui, hein? Ou essa aqui ela não é dessa região. Apareceu uma outra Reborn. Dessa vez do Hangxin Sect, é um site que eu conheço, né? Que eu tô matando pessoas de lá. E... Forte, hein? Forte. Esse é um lance que eu acho que eu já conversei com alguém de vocês, que era alguém que tinha já chego nesse reino que eu tô atualmente, né? Que é o reino do Enlightenment. E... Ele tinha chego e ele não tinha... Ele ficou jogando por bastante tempo, que nem eu tô fazendo aqui. E começou, ele falou que começou a apanhar, começou a vir muitos rebordes, lutar contra ele e tal. E eu até falei pra ele que tem um lance no jogo, né? Você não pode evoluir para Reborn, mas os seus inimigos e o resto, né, vão evoluir. Então vai cada vez ter mais Reborn enquanto você vai estar lá preso no reino, né? Inferior. Então, isso que é o problema do game até agora, né? Porque ele não te dá direito de você evoluir mais do que... É, de, tipo, acompanhar o patamar desses caras. O problema pra mim é que, assim, esses caras, pra mim, eles não deveriam estar vindo nessa área. Você devia, tipo, chegar aqui e não deveria estar vindo cara de outra área me caçar. Agora, beleza, dessas áreas poderia vir todo mundo, mas tipo, cara, eu vou chegar ali na outra seita, eu tenho certeza que essa grande Elder ela não é dessa seita, ela é tipo do quartel-general mesmo da seita, né? Da seita principal. Bom, treinei a minha habilidade aqui, vamos tentar compreender ela. É, eu não liberei essa última aqui, por quê? Porque ela é mítica já, né? Então assim, eu vou treinar ela... antes de... Eu vou tipo, compreender ela várias vezes, até aparecer as míticas aqui, antes de liberar essa última aqui, tá? Porque senão eu vou ter que ficar dando reroll nessa, tipo, por besteira, né? Opa! Isso aqui que eu queria que ficasse forte. Isso aqui é extremamente importante. As outras coisas também, né? Agora, isso aqui é extremamente importante.
pra gente conseguir dar os nossos ultimates, se aqui dá pra voltar. Eu acho que até tá bom aqui, não tá aquela melhor coisa do mundo, né, mas... Tá que bom. Poderia tentar dar um reroll mais algumas vezes. Agora que eu vi, eu acho que eu dei rollback na outra vez, né? Cara, eu acho que eu tava falando, acabei prestando atenção e dei rollback nessa técnica aqui. Sorte que veio lendário dessa vez. Caramba, cara, mas que burrice. Acho que eu fui e apertei sem querer no rollback isso aqui. Não, isso aqui não. Nossa, que burrice, cara, que burrice, que burrinho. Bom, mas as outras coisas no geral aumentou. Tentar rodar mais algumas vezes aqui só pra ver se eu recupero tudo que eu perdi ali, né? Bom, não tá ruim não. Está bom. Acho que tá bem melhor que minha outra técnica, mesmo estando no lendário. Só vou ir. Voltar pra seita. Dormir. No hospital. Bom, vou aproveitar e mostrar as técnicas, né? Acabei de terminar a luta, eu pensei nisso. Tipo, quando eu peguei essa técnica no Golden Core, isso que é o problema de algumas técnicas, né? Tipo, elas nos níveis inferiores, elas parecem ser muito inúteis por conta do range delas, por conta da área que elas afetam, né? Então, assim, essa habilidade que eu falei para vocês, eu não gostava dela por conta disso, aquela área que ela pegava era menor. Só que agora ela tá pegando, aparentemente ela tá pegando uma área muito maior, está dando Enlightenment. Olha a área que ela pega. Antes era tipo uma tirinha assim, do tamanho do meu personagem ou menor, tá ligado? Agora fica mais fácil de acertar até. Tá interessante, tá interessante, não tá ruim não. Não, é uma puta de um golpe em área, mas se ela dá mais dano do que a outra, né? Já compensa, já vale a pena. O torneio da seita já vai começar, gente. É só um negócio que eu ia falar com vocês. Eu falei que eu ia caçar esses caras, né? Esses caras de outras seitas e tal. Então, um negócio que estava acontecendo, tipo, eu tô indo em várias cidades. Então, de vez em quando eu faço isso que eu tô fazendo aqui agora, olhando várias cidades, assim. E eu não estou encontrando esses caras. Só tô encontrando esses caras do Genshin Sect que vieram pra cá me caçar, tá ligado? Agora. Esses. Os caras da seita de. Esqueci o nome da seita. Ranchi Sect. Eu não encontro. Ó, esse cara é da minha seita. O que ele tá fazendo aqui? Tipo. Os caras do Soul Formation pra mim não compensa. Eu acho que eu até perco alguns status se eu matar eles, né? Mas os caras do Enlightenment seria interessante eu sair matando. Tá vendo? Eu não encontro os caras tops da seita, eu não encontro o líder da seita. Dessas seitas, né? Oh, estranhamente eu tenho uma afinidade com essa seita. Eu acho que eu dei presente pra alguém dela. Já vai começar o torneio da seita, só deixa eu olhar isso. Olha a área da minha seita! Caramba, cara, mas cresceu, hein? Falei que eu tava melhorando minha seita, fiz muita missão, fiz muita quest e agora finalmente melhorou. Por isso que até começou a aparecer mais de certos itens lá no pavilhão do tesouro, né? Essa outra seita aqui ela é considerada amiga da nossa, mas eu não sou amigo deles não. Deixa eu vir atrás do que eu queria aí. Quero ver quem são os caras da seita aqui. Ó, o líder da seita mudou, não é mais o cara que eu queria matar, entendeu? Olha aí. Ou ele evoluiu de nível ou ele morreu.
Agora essa Grand Elder aqui Reborn é mais desgasta, né? Aí não dá. Esse aqui que era o cara que eu queria matar. Isso aqui Soul Formation não, mas esse cara que eu queria matar. Só que assim, não tem como eu marcar ele, não tem como eu descobrir ele no mapa. Cara, isso me deixa puto. Mas puta, ainda essa habilidade dele, cara. Que habilidade desgraçada, véio. Essa habilidade de água. Ó, uma habilidade contínua. Tipo, a habilidade marcial principal dele é contínua. Tipo, tem muitas habilidades assim, espirituais, né? Tem uma de fogo mesmo que você fica soltando uma chama aí direto. Só que essa aqui ela é teleguiada, cara. Essa aqui é, putz, é muito... Tipo, não é skill shot, tá ligado? Quero muito pegar esse cara pra louco. Encontrar esse cara aqui, mas, cara, não encontro. Não encontro. Não sei se já aumentei meu status. Aumentei? Aumentei meu status. Eu tava comendo aqui, até engasguei. Olha o que eu achei, assim, bem muito na cagada. Vou marcar aqui, se por acaso eu não conseguir matar. Mas como ela é bem fraca, provavelmente eu vou matar, tá? Essa aqui é a líder da outra seita. Não encontrei o outro é bem mais forte que ela, né? Com certeza é bem mais forte, eu acho que ele deve ter ido pro outro reino, sei lá. Até aqui, ó, líder da outra seita. Vai fugir não. Essa seita vai ficar sem líder e vai ser agora, cara. Logo antes do torneio. Olha isso, falei que era fraco. Apareceu na minha líder antes. Ela tá me oferecendo umas coisas boas aqui. Mas tô nem aí. Essa é a primeira vez eu acho que eu mato um líder de seita. Eu já matei Elder, já matei Grande Elder e tal, mas líder de seita é a primeira vez. Eu consegui vários manuais dela ainda. O drop dela foi ótimo. Mata mais líder de seita. Foda que a outra líder... Agora que eu tô pensando, talvez eu fiz uma besteira. Uma estratégia ruim. Por quê? Porque essa líder de seita, ela é mais fraca que a minha. No caso de uma guerra, se tivesse uma guerra agora, a líder da minha seita ia ganhar, com certeza. Só que agora ficou sem líder de seita. Cara, por que eu vim pra cá? Não tem que vir pra cá. Mas agora ficou sem líder de seita. Esses caras são formation, eu não quero matar não. Eu quero matar só os caras que é... Lightmint. Agora, tipo, a grande Elder lá, ela provavelmente vai substituir o líder da seita nessas batalhas, tipo, do seita e tal. E ela é muito forte. Ó, meu especial tá forte também, hein? É nada, pessoal. Só não gosto da seta de vocês. Eu queria pegar, tipo, tentar evitar lutar contra aquele Elder, né? Aquela Elder lá e matar todos os outros. Poxa, eu tinha marcado esse cara? Ah, o líder da seita. Ah, tá. Beleza. Porra, eu que matei, ele tá falando assim: a pessoa que você marcou foi morta por cutucador. Eu sei, cara, que foi morta. Eu matei por causa do... Por conta dela poderia fugir, né? Vamos lá, vamos ver se encontramos mais alguém.
cara que é um Elder de outra seita. E é um Raven Chosen. Ah, você também usa água, né? Mas só que, olha a diferença, esse aqui já não me dá dano, né? Ele tá me dando 1 de dano. Como eu falei, essa habilidade é uma habilidade que dá pouco dano. Então é fácil, até é possível você conseguir fazer isso. Esse cara é só formation também, né? Mas o problema é se o cara consegue te dar dano com ela. Perdi 1000 de reputação porque eu matei um cara que era de um reino inferior. Putz, é verdade, né? Ele era de um reino inferior. Acho que por isso que quando eu olhei antes eu não matei. Beleza, agora eu tenho menos afinidade com essa seita, não consigo me transportar dela. Acho que tem disco ligo. E bom, gente, encontramos aqui, por coincidência, dois caras aqui interessantes pra gente enfrentar, tá? Não é bem o que eu queria, né? Eu tô procurando os caras da outra seita lá. Tipo esse aqui, ó, o discípulo verdadeiro da outra seita. Por acaso é um Raven Chosen e é bem forte também. Não sei se eu vou conseguir matar. Mas assim, esse é um dos caras que eu quero matar, com certeza. E tem dois ali que tem títulos. Eles não são inimigos nem nada, mas são caras com títulos. Um deles é com título do dedo nessa região. Então eu vou tentar enfrentar ele depois. Os caras estão oferecendo uns itens bons, né? Mas é isso, coisa de 5 minutos matei, acho que uns 3 discípulos de lá, 3, 4 discípulos, contando com o líder da seita. Bom, temos dois caras aqui. Esse cara aqui, ele é de dedo. Acho que eu vou enfrentar. Putz, eu ia enfrentar ele, mas o bicho é forte, hein? Apesar dele ser Lightning, o cara é forte. Cara, eu vou perder essa luta aqui, mas vamos tentar. Estamos na terceira camada, talvez eu conseguisse derrotar ele, mas não. Oh, foda isso, né? Essa camada afeta meu ser. Puta, é rápido também. Pô, tô dando dano nele, hein? Ah, velho, sério isso? Dava pra eu derrotar ele. Vamos tentar de novo? Tentar de novo.
Deixa ele entrar no furacão de novo. E consegui matar, maravilha. É só ultimamente acertar. Aparecendo várias coisas, mas como eu falei, eu quero me livrar dele, né? Eu acho que não deve ter muitos amigos, não. Não. Ah, é isso mesmo. Adeus, cara. Quero sua habilidade de dedo aí. Eu não sei se funciona assim, tá? Não sei se eu só tenho que matar o cara. Mas eu sou o cultivador de dedo, o melhor cultivador de dedo dessa região. O cara é forte, cara. O cara era forte. Eu perdi afinidade com algumas pessoas, mas não ganhei nada. Mas bom, gente, conseguimos aí fazer várias coisas nesse capítulo. Foi capítulo aí que foi bem demorado para conseguir terminar, né? Conseguir atingir nossos objetivos. Mas treinamos muitas habilidades, eu acho que treinamos 3 habilidades. Treinamos resistência espiritual, treinamos vida, nossa, aqui tá muito bonito. Treinamos energia, aumentamos energia, é verdade. E treinamos defesa, eu acho que duas vezes não, acho que energia que eu treinei duas vezes, mas treinamos defesa de novo, né? Agora com esse item aqui a gente vai conseguir aumentar um pouquinho mais de defesa ainda. Fora isso, trocamos a habilidade especial. Eu vou ter que acostumar um pouco com ela para luta contra o cultivador, mas ela é forte e também deu um upgrade nessa, tá? Fora isso, acho que não tem mais nenhuma outra evolução. Mas estamos extremamente fortes. Essa habilidade é do Soul Formation ainda, cara, nem tava me ligando. Posteriormente, vamos na seita. Depois que a gente ganhar o torneio, já tá tendo um torneio, já vai ter um torneio, né? No próximo mês já vai ter um torneio. Mas eu vou mostrar no próximo capítulo. Se ganhar no torneio lá, já vamos virar Elder e já vamos tentar crescer mais na seita, tá? Mas uma coisa é certa, as coisas que a gente tem feito tem melhorado muito a seita. Olha, essa seita aqui que tava com uma amiga já não tá mais, né? Matamos o líder da outra seita. E com gosto. Tá? Então vai ter guerra, eu quero guerra. E é isso aí. Espero que tenham gostado. Até mais. Valeu e abraço.